Apertou o botão da câmera? Tá filmando? Again. Okay, off the camera. Can you start the clock? What it do, baby? Dude, I've got Zoom just ready for you. No, teaching me how to do this. Keep a woman? I can be. Okay, so left hand off the side, right? Go to the right arm over. I don't know yet. I'm gonna do something. I don't know. Probably side Superman. Okay. I know it. Kind of hanging out? Yeah. You grab my butt! I'm gonna tell you my wife that! I'm joking. There you go, you step on this side of here. Yeah, yeah, more! Make out the separa. Thank you. Viu como falei que tinha mais uma? Tá pensando. Pensa, amor. Oi? Não, que eu vou tirar te a mão só pra tirar foto, mas a gente nem vai comprar foto. Não, então. Só pra ver, de repente a gente pode tirar foto da foto. Tem? Quem disse? Não, não. Olha o preço que a gente já pagou. É, verdade. Nossa, ele tá filmando. Tudo que a gente tá falando. Quem? Eu.